Então, pessoal, como vocês podem ver, tá tudo, ó, verdinho, depois das trovoadas. Aqui chega a estar escuro, nesse trecho, aqui no Refúgio dos Mocós. Então, esse vídeo, a pedido de inscritos, é para trazer atualizações aqui sobre o local, para que vocês saibam o que é que aconteceu nesses últimos meses aqui e que vai, o que poderá acontecer daqui para frente. Vamos ao vídeo. Olha só que maravilha. Olha só que maravilha. Olha só que maravilha. Ó. Ó. Uma delícia. Ó, tá cheio. Eu tô comendo muita, porque tem muita, então vai ficar assim para os bichos. Aqui serve de alimento para tudo quanto é bicho do mato, raposa, guaxinim, come isso daqui, tudo, tudo. Caiu. Vejam só onde a corruíra fez o ninho. Depois das trovoadas, as tardes do sertão ficaram incrivelmente lindas e muitas aves cantam como se fosse a aurora da manhã. E eu muito satisfeito, porque o capim cresceu muito e colocou lindos pendões. E esses pendões servem de alimento para muitas aves esporófilas. Olha, pessoal, a situação na minha barraca. Se eu estava feliz com o capim, é diferente a situação com a barraca. O cachorro estava aí dentro. Então ele fez esse rasgão aí, ó. Desse lado.
Dá até medo da pessoa mexer nas coisas ali, ó. Porque pode ter alguma entrada, alguma cobra. E ali tem outro buraco ali, ó. Também. Eu coloquei até um negócio ali pra tapar por causa da água da chuva. E agora é ter que comprar outro barraco. Esse daqui não dá mais não. Pra guardar as coisinhas, né? Por dentro. Rasgou mesmo. É, e a situação do barraco grande só tá assim porque eu ainda não terminei de pagar aqui o terreno, então não posso construir nada ainda, tô sem condições de construir nada. Eu comprei essa tenda, mas ela não aguentou e rasgou a lona dela mesmo. Aí eu coloquei essa outra lona por cima, assim, nesse formato aí, pra ver se aguenta. Amarrei no meio ali. Tive que furar todinho aqui, porque ia acumular água na chuva. Aí ela não aguentava o peso. Aí furei ela todinha, só pra fazer sombra. Pra botar nada embaixo não dá certo. Aqui, e a lona dela, dessa tenda, tá aqui rasgada. Essa vida aqui, ó. Essa vida aí. Aí depois eu vou mandar ajeitar ela aí, desmontar. Quando eu fizer o barraco total, todinho. Aqui o barraco de verdade mesmo, com a casa, com a casinha. Aí eu desmonto. E só uso a tenda quando for precisar para trazer as crianças para cá. Ou algum outro visitante. Então, pessoal, olha como tá aqui o embuzeiro, ó. Todo verdinho, bonito. Ó, tudo florado e cheio de folhas. Diferente de outros momentos que a gente viu por aqui. Quando eu cheguei aqui nesse terreno, esse embuzeiro parecia morto. E mesmo durante o inverno, ele nunca ficou assim, ó, fechado desse jeito, mostrando com a sombra por baixo. Agora, por quê? Porque os mocó não deixavam. Aqui não tinha comida, então eles comiam as folhas e os brotos todinho do embuzeiro. Então, depois que eu passei a trazer alimento, bananas aqui para os mocós, semanalmente, e dá direto, na semana, 2, 3 dias, ou 4, 5, até todos os dias. Aí, deu uma fuga, né? E os mocós também começaram a se interter com outras coisas, mais lá no ponto onde eu dou a comida, e esqueceram mais do embuzeiro. Então, agora a gente pode ver o embuzeiro bonito assim, desenvolvendo. Cheio de folha, coisa linda. De flores, olha. Ó. Coisa bonita. Isso aqui vai ser um zimbuzinho pra nós no futuro. Ó. Coisa linda. E vamos que vamos. Então, pessoal, eu fiz uma limpeza, tirei a terra de novo. Aqui. E fiz aqui a barreira de pedra. Essa barreira de pedra aqui, ó, eu fiz para a água que vinha do riacho bater na barreira aqui e não ir para a minação. Ou então ela bater, a água bater, passar para lá, porque passa por dentro, né, das pedras, por entre as pedras, mas a terra que entra lá e entope a minação, que é essa terra que vem daqui, ela vai ficar acumulada aqui, ó, e passar direto. Para a minação vai passar só a água. Então, o importante é passar, a água continuar passando aqui nesse riacho, nesse trecho aqui do riacho, que a passagem principal é essa, mas tem essa aqui também. Então, tem que continuar passando para não mudar o curso do riacho.
Então, só que dessa vez vai passar apenas a água por aqui e por aqui. A terra vai ficar acumulada ali, ó, no paredão que eu fiz. E aqui a minação, eu não vou ter esse trabalho direto de estar tirando essa terra toda vez que o riacho bota água. Vamos que vamos! Então, pessoal, e são com essas imagens que eu encerro mais um vídeo. Conhecer para preservar, preservar para sempre ter. E eu já lembro a vocês que não se esqueçam de deixar seu like. Vocês que são novos por aqui, não se esqueça de se inscreverem no canal. Todos vocês deixem um comentário a respeito do vídeo. E um grande abraço para todos vocês, do fundo do meu coração.